Bom dia, gente! E aí, Cauã, tudo bom, meu querido? Tudo bem, gente? Como é que vocês estão nessa manhã de sábado? Tô sem som? Não, tô... Alô, alô, som, nada? Alô, estão me ouvindo agora, gente? Estão me ouvindo? Oi! Alô, deixa eu ver se estão me ouvindo, alô, agora... Ah! Ah! Bom, eu espero que vocês estejam me ouvindo agora. Estão me ouvindo agora? Beleza! Beleza! Eu queria dizer pra vocês uma coisa. Ai, gente. Sabe aqueles dias que a gente acorda bem feliz, sabe? Sabe aqueles dias que... Eu geralmente acordo muito feliz, né? Mas sabe aqueles dias que a gente acorda muito feliz? E você tá ótima, maravilhosamente bem. E de repente acontece uma coisa que te deixa muito chateada, muito triste. É assim, então. É exatamente assim que eu tô hoje. Mas eu tô ótima, tá? Eu tô bem demais, beleza? Não fiquem preocupados. É só um acontecer uma coisinha assim que me deixou um pouquinho chateada. Mas vai dar tudo certo, né? Já deu certo, na verdade, não já? Bom, gente, sejam todos bem-vindos. Eu só vou abrir o negócio aqui, né? Eu queria mostrar a Janinha pra vocês e o Salem. Que eles estão tudo fofinho hoje de manhã. Opa, já ganhei estrelinha, é? Oi, Pedro! Gracias, gracias! bom dia, Sinarte! Tudo bem, meu querido? Ai, que turminha abençoada. Gente, amo vocês, tá? Ai, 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 eu sou linda que isso. Sou nada, meu anjo, mas obrigada, tá? De coração. Ó, vou aumentar aqui um pouquinho. Ô, Vera Lúcia, como é que tá a senhorita? Tudo bem, Vera Lúcia? Seja bem-vinda. Bom dia, Jonathan. Jonathan Lima, seja bem-vindo, Jonathan. Bom dia, Anderson, seja bem-vindo. Obrigada pelas primeiras estrelinhas do dia e foi pelo meu queridíssimo Pedro. Graças, Pedro, graças. Ai, gente, que negócio tá diferente aqui, hein? Deixei o empadão cair no chão. Ai, meu anjo, se fosse isso, eu tava era de boa. Eu só pegava o empadão e comia. Bom, gente, pra frente que se anda. Willinha, meu amor, quanto tempo. Gente, se não é Willinha. Mas, opa. Bom dia, Vitor, tudo bem? Vitinho, Vitor, Vitinho, mandou estrelinha pela primeira vez pra nervosinha. Peraí, Vitinho, não tá indo não, meu anjo, peraí. Obrigada, tá, Vitor? Obrigada aí de coração, meu amor. Muito obrigada aí pelas 10 estrelinhas, tá? O Vitor tá fortalecendo a nervosinha. Obrigada. Oi, Rafael, tudo bem, meu anjo? Bom dia, gente. Bom dia pro Breno. Bom dia pro Jaelson. Como é que tá as coisas, Jaelson? Tudo bem? Eita, nós, ó, o Lucas chegando aí. Bom dia, Lucas. Sejam bem-vindos, meus amores. Bom dia, Yuna. Oh, Yuna, eu adorei essa sua foto, tá? Nossa senhora, adorei sua foto, Yuna. Achei linda. Quem foi que fez essa montagem tão top? Tá maravilhosa. Como sempre, né, minha linda? Você sempre foi maravilhosa. É, salve, Henrique. Bom dia, meu anjo. Tudo bem? Bom dia, Wesley. Bom dia, Pedro. Bom dia, Lucas. Sejam todos bem-vindos, tá, gente? Se você estiver aqui pela primeira vez, eu tô todo dia a partir das 8 horas da manhã, sempre jogando aqui o Euro Truck, tá bom? Quem é que já tá aqui todo dia já me conhece e sabe que eu sempre chego atrasada. Hoje eu cheguei bem mais atrasada, como eu falei pra vocês. Houve um imprevisto que eu não estava contando nessa manhã, mas é assim mesmo, né, gente? As coisas acontecem, né? Não, a gente tá aqui pra superar. Bom, bom dia, Ribeiro. Chega mais, Joelson. Bom dia, Davi. Seja bem-vindo, Henrique, Nicolau também. Seja bem-vindo, meu patrão Rafael. Como está as suas férias? Eu tô falando assim bem rápido, hein? Rafael Silva, você não tá aqui pela primeira vez não, meu anjo. Meu anjo, meu amor, você já tá aqui há quantos meses? Sei lá, tanto mês que eu nem lembro, né, gente? Sejam bem-vindos aí, turminha. Bom dia a todo mundo, hein? Bom dia, então chega mais ficar nervosa. Hoje eu esqueci de combinar a roupa, vocês viram só? Hoje eu não tô nada combinando aqui, né? Mas o importante é o que importa. Eita, nós, bora de Janinha pra frente, meu anjo. Dinarte, primeira vez. Olha só, temos então dois Dinarte de Portugal aqui de uma vez só, né? Para de falar que vocês estão aqui pela primeira vez, que não estão não, deixa de mentira. Oi, Vitinho, meu anjo, obrigada. Obrigada, obrigada, você é bonito demais. Ai, amor próprio é muito importante, né não, Vitor? Então, ó...
Um beijo pra você, meu querido. Muito obrigada por fortalecer aí pra gente com a estrelinha. Saiba que você fortalece demais a nervosinha. Então, ó, um beijo, tá, pra você. Obrigada por fortalecer. Bom dia, patrão Fagner, guitarrista. O patrão é guitarrista mesmo, hein? Todo chique de bonito. O ônibus é JPL, gente, internacional. Eu nunca nem vi, mas o importante é o que importa, né, não? Bora chegando aí, gente. Bom dia, bom dia. Bom dia, Jonathan Rocha. Bom dia, Natan Carvalho, chegando aí com a gente. Deixa eu só tirar minha roupinha aqui desse lado, gente. Bom dia, Milton, Cauã, como é que você está? O Dinastia é seu vizinho, né, Iuna? Agora a Iuna é lá de Portugal, a patroa. Bom dia, Derek, chega mais. Catarina, se puder, coloca lá no nosso grupo de assinantes que eu estou on, tá, minha linda? Vai me deixar feliz demais, beleza? Bom dia, Ranieri, tudo bom? Oi, gente, já tá pensando no Natal, Rafael, tá longe? E você, Iuna, como é que está, meu anjo? Como é que tá a sua namorada? Tá bem também? Bom, eu espero que esteja todo mundo bem, tá? Sejam sempre todos bem-vindos aqui à Nervosinha. Bora que bora! Bora, Vitor, chegando ali, José Arimateia. Eita, não, isso faz tempo que eu não vejo esse nome, hein? O ônibus tá preparado pro Natal? Por quê? Porque ele tá parecendo um presente, né? É verdade. É, parece mesmo. Tem um laço aqui no meio, né? Vou dar esse ônibus de presente aí pra vocês. Bom dia, Josiel, tudo bem? Caterine, obrigada, minha anja. Minha anja! Ai, fala, Catarina, do nada, Felícia, do nada. Está já almoçando, Dinar? Está na hora já? Aqui são 9 horas exatamente. Aí, então quer dizer que já está almoçando. Ixi, Maria, peraí, gente, paciência. Quer dizer que também a Iuna já está almoçando, né, Iuna? Bom dia, Milton, bom dia, Rosa, tudo bem? Sim, eu estava somente aqui, tá? Eu estou respirando. Uai, como assim, Rafael? Eu tô respirando aqui. Eu falo assim mesmo. Ô, gente, que conversa é essa que eu não tô respirando, Rafael? Tô respirando muito bem aqui. É o costume de falar rápido, né, gente? É sobre isso. Falta 3 meses pra acabar o ano. Já é... O quê? Peraí. Setembro, outubro, novembro... Eita, meu. Verdade. Você almoçou pizza? Mas isso não é almoço, Iuna. Isso aí, no máximo, é uma janta, né? Um lanche, uma janta. Aí já são 13 horas de Narte, legal. Bora que bora. Orlando chegando ali com a gente. Gisiel, bom dia, Gisiel, tudo bem? Bora, Leandro. Salve, turminha da Nervosinha. Bora pra frente aí, turminha. Eita, nós. Sejam bem-vindos, tá bom? Obrigada a todo mundo que tá chegando aí. É pra frente que se anda. Dirige muito, obrigada. Olha, eu vou dizer que não é todo dia que alguém chega e me diz que eu danço muito, tá? E dirijo muito. Mas você tá dizendo aí, tá bom demais, né não, gente? Bora. Bora, gente. Eu já estou jogando aqui no mapa original do jogo mesmo, tá? E estamos com esse G8, todo de bonito. Puxar o freio de mão, vou nada. Que isso, em alta velocidade, você quer que eu puxe o freio de mão? Ah, não, Rafael, não fala isso, meu patrão, não fala isso, não, viu? Eita, Jadielson, tudo bem contigo? Você tá nervosinha? Eu sou nervosinha, não sou, não. Bom, geralmente eu sou a nervosinha, né, gente? Já que esse é meu nick. Então, assim, tem grande chance, não é? E aí, Erilton, tudo bem? Ai, ai, boneca de quê, rapaz? Ai, William, essa conversa aí de novo, não. Uai, gente, por que eu tô com esse negócio aqui em cima? Eu nem usava mais isso. Era ali de lado, ó. Eu esqueci de tirar a ar. Vamos deixar assim por hoje, né? Eu estava... Qual vídeo? Aonde, Iuna? Aqui mesmo ou lá no Insta você fala? Eu tô igual já hoje, falando bem rápido. Sério que eu tô falando rápido? Nem notei, gente. Fala, Francisco. Não tá dando pra me ouvir direito, não, meu anjo. Fala aí, gente. Tá me ouvindo direitinho? Se não tiver me ouvindo, avisa que aí eu dou uma aumentada aqui na minha voz, tá bom? Eita, eu tô muito nervosa. Tô não, é porque geralmente eu amanheço assim, sabe, empolgada. Eu amanheço bem, sabe, animada, né? E aí, Johnny, bom dia. Ah, pois é, Iuna, eu andei fazendo as dancinhas, tá? Andei, verdade. Você gostou? Você gostou, Linha? Obrigada, fico feliz, hein, que tem gostado. Inclusive, parece que o pessoal gostou muito de ontem, né, Yuna? Eu fiquei feliz, né? Pra frente, minha linda. Bora, bora, as coisas vão se ajeitando aí aos poucos. Ai, gente! Wellington, tudo bem com você, meu anjo? Tá tudo bem? Tá tranquilo?
Eita, eu já acordei. Pois é, hoje eu acordei cantando, sorrindo à toa, né? Aí de repente aconteceu uma coisa aí, cara. É, mas eu tô bem. Tá tudo bem, gente, vai dar tudo certo. É, eu sou animada, né? Tem que ser, né, Elisvaldo? Mas ainda cheguei aqui 8 horas da manhã sem ser animada. Na verdade, cheguei às 9, né? Porque eu cheguei hoje às 9, não às 8 da manhã. Fala, meu querido Marcos. Bom dia, Eduardo. Tudo bem com você? Eita, nós. Obrigada. Hoje eu não tô nem combinando as cores das roupas, né, gente? Até eu mesma acho estranho, porque eu venho todo dia combinando. Aí quando eu não venho, eu mesmo digo, ai, rapaz, peraí, cadê? Por que que eu não tô de blusa branca hoje? Ou então, por que que meu ônibus, ele não é lilás, né? É lilás, eu acho que é lilás, gente. Às vezes eu confundo lilás com roxo, mas eu acho que é lilás, né? Oi, tudo bem, Arthur? Como é que tá, meu querido? Tudo bem? Bom dia. Nossa, você viu uma sacola cheia de pão? Que era o quê? Que isso, Caterine, sério? Oi, minha linda, como é que pode um negócio desse? Falar nisso aqui tem uma sacola cheia de pão. Tá bom, Yuna, obrigada, tá, minha linda? De coração, hein? Obrigada, obrigada, Yuna. E aí, Erisvaldo, tudo bem com você? Seu pai tá que horas? Olha, Otávio, eu não sei, meu anjo, até que hora eu vou, tá? A gente acabou de começar, né? Tem 11 minutos que eu comecei. Não sei até que hora eu vou, não, tá bom? Mas eu vou ir até a hora que der certo, beleza? Quanto é que eu paguei nesse volante? Olha, Otávio, eu comprei esse volante aqui já tem um tempo, tá? Não foi agora, não. É, eu comprei já tem mais de um ano aí. Tem mais de um ano. Nossa, sério, Rafael? E então, quando eu comprei ele, eu acho que custou em volta de R$ 1.600 o volante, o pedal. E o câmbio foi uns 300 e pouco, que eu acho que assim, juntando tudo no final deu R$ 2.000, quando eu comprei o ano passado. Eu não sei se ainda está o mesmo preço, tá bom? Você tem que olhar aí na internet, aí você vê, beleza? Oi, Thay, tudo bom, minha linda? Bom dia, Leandro! Tá bom, Thay, saudade de você, como está, querida? Bom dia, Cleiton Júnior, bom dia, Anderson Lima, Leilson. Ê, turminha bacana da nervosa. Não tá ouvindo música não, Caterine? Pois que engraçado, né? Eu não coloquei mesmo. Eu não coloquei não, ô Caterine. Não coloquei, já já eu coloco o real de som aí, tá? Minha modera linda, maravilhosa da minha vida. Não coloquei, beleza? Mas vou colocar um real de som daqui a pouco, gente. Vocês estão ouvindo o som do caminhão? Se você estiver ouvindo o caminhão, já é uma coisa boa, né? Ver aqui, pronto, a gente pegando os passageiros, né? Bom dia, Dino! Tudo bom, querido? Chega mais, como é que tá as coisas? Tranquilo? Bora, Anselmo, chega mais! Bom dia, bom dia! Bom dia, Juscelino! Rapaz, até o Uinha apareceu hoje por aqui, é isso mesmo? Até o Uinha tá hoje! Eita, que turma abençoada! Olha, tem sim, tem volante mais barato, mas se você for comprar um volante, meu anjo, compra logo um bom. Não faz essa de comprar um volante só porque tá barato, não. Sabe por quê? Porque não adianta. Não adianta, depois você vai se arrepender já. Eu já falo isso pra você porque eu já fiz muito isso de comprar uma coisa porque tava mais barato e depois eu me arrependi. Pensando que eu poderia ter comprado aí uma coisa que valesse mais a pena. Então não compra pensando no preço, não. Pensa assim que. Oxi, pensa assim, compra um produto bom que vai durar mais e você não vai se arrepender, por mais que você pague mais, tá bom? E aí, William, tudo bem? Ah, nós tá aí, né, Thay? Nós tá aí. Não, hoje eu vim de caminhão, não. Hoje eu vim de ônibus. Caminhão, não, hoje não. Na verdade, final de semana eu gosto de vir de ônibus, né? Então eu venho na semana de ônibus e final de semana eu venho. Não, peraí. Eu falei certo? Durante a semana eu venho de caminhão e durante o final de semana eu venho de ônibus, tá bom? É isso. Saudade de você, inclusive. Como é que você tá, ô minha querida Thay? Sua mãe, a dona Lucy, tá bem? Como é que tá seu pai? Tá todo mundo bem aí? Tomara, né? Saudade do meu querido Jackson também. Oi, Fabiane, minha linda! Eu falei que se perguntou se estava dando pra ouvir o caminhão. Ai, desculpa, tá? E a nervosinha tá com a cabeça meia longe hoje. Ô, Matias! Matias, obrigada! Obrigada de coração aí, tá, meu anjo? Pelas 75 estrelinhas, fortalecendo a nervosinha, fortalecendo de montão. Obrigada, Matias. Um beijo pra você e tudo de bom, beleza, meu anjo? Eita, não, chuva hora dessa não. Ah, não, pera aí. Deixa eu tirar essa chuva.
Licença. Vamos lá. Oi, Adriana, tudo bem contigo? Como assim? O que aconteceu, Elifa? Me avisa, me diz o que está acontecendo aí, rapaz. Gente, eu acho que eu tô muito grande na tela, não tô? Deixa eu diminuir um pouquinho do meu tamanho. Pronto, assim tá melhor, não tá? Vê aí, gente. Tava muito grande ali na tela, nem percebi, minha nossa. Ai, Fabiana, tô legal, minha linda. Tô bem. E você tá bem também? Bora, Alessandro, como está? Bom dia, Alessandro. Bom, eu queria perguntar pra vocês se vocês estavam ouvindo o barulho do ônibus, não do caminhão. Vocês estão ouvindo? Me avisem aí. Então tá todo mundo bem, né? Ah, seu sobrinho, verdade. Nossa, esqueci. Tá vendo? Tá vendo, Otay? Então, ô Otay, fala pra sua mãe que eu mandei um abraço pra ela, tá? Que eu tô com saudade. Beijos, Juscelino! Bora, Alexandre Apelli, como é que tá você? Tudo bem? Bom dia, Alessandro, bom dia, Marcos. Eita, nós! Um domingo abençoado pra você também, Juscelino, gente. Um bom domingo pra todos vocês, que seja abençoado, beleza? Então, ó, bora pra frente aí, hein, turminha abençoada. Bora que bora com a nervosinha. Bom dia, André, beleza? Oi, gente, obrigada que tá deixando o coração, o joinha aí pra nós também. Muito obrigada, tá? Senhor abençoe cada um de vocês. Bora, Marcos, Daniel Fernandes, pra frente que se anda, hein, Daniel? Ai, minha Nossa Senhora! Não está me ouvindo? Não está ouvindo o ônibus? Peraí, cadê a Caterine para me responder, né? Ah, tudo bem, tá? Sem problema, não precisa ter pressa, não, beleza? Bora, Noelia! Bom dia, Benedito! Obrigada, meu querido patrão Daniel Fernandes, que já chegou aí no compartilhamento para nervosa. Patrão Daniel não perde um momento, verdade. Ah, peraí, Caterine, calma aí, minha linda. Peraí, que a Caterine falou um comentário gigante. É, então, verdade, né, Caterina? Exatamente, Modera. Não tá dando pra ouvir o ônibus? Ok. Deixa eu ver se eu também tô no negócio aqui certo, né? Porque eu acho que eu nem tô. Tá sim. Não, tava não. Ah, vocês não iam ouvir mesmo o ônibus, até porque não tava no negócio do ônibus, né? Vê se agora vocês estão ouvindo o ônibus. Vê se agora tá dando pra ouvir, gente. Minha Nossa Senhora. Oh, ai, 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 gente, oh, não tava no negócio do ônibus, do áudio do ônibus, como é que vocês iam ouvir o ônibus, né, não? Aí fica difícil, não fica, não? Agora sim, né, Thay? Oh, coisa boa, deu bom, deu bom. Eita, Paulo, tudo bem? Bom dia, Leandro, bom dia, Rivaldo, como é que tá as coisas, beleza? Bora que bora, turminha, pra frente que se anda! Agora vocês estão ouvindo tudo direitinho? Gente, já estou com os primeiros passageiros do dia, tá? Fala, meu querido Thiago Silva, seja bem-vindo, Thiago, tudo bem contigo, meu anjo? Fala aí, fala, Anderson também chegando com nós, o Benedito. Vamos colocar esse ônibus aí pra fazer barulho, né, não, gente? Ônibus sem barulho, como é que pode? Rapaz, é um ônibus futurístico aí. Eita, nós olha se não é o João Raimundo chegando. Bom dia, meu queridíssimo. O Agnaldo também tá aí com a gente. Fala, Danilo, como é que você está? Tudo bem? Bom dia, Anderson Chagas também chegando. Essa turminha é muito linda. Eita, meu. Agora dá pra conversar. Peraí, como assim? Mas eu tô conversando, tô não? É verdade, Caterine, tem que comprar uma coisa pela qualidade, né? Se você comprar pelo preço, rapaz, é uma chance boa, né? Caterine não, pai. Cara, chamei a pai de Caterine de novo. É a Tairine, né? Agora eu lembrei do nome de vocês duas juntas. Ei, minha nossa, sim, cadê meu negocinho de colocar o celular? Ah, não sei. Eu acho que eu deixei lá dentro. Ah, nós vai ficar sem. Anúncio. É a Tairine, que eu esqueço, eu troco o nome das duas, gente, eu não aguento. Agnaldo, meu querido, tudo bem? Bom dia, Breno, chega mais com a nervosinha. Bora pra frente, vem com a nervosinha. Bora, Eduardo, Eduardo. Fala, meu querido Guilherme, como é que você está? Ixi, Maria, é mesmo, Thiago. Então, bom dia pra você, tá bom? Vai ficar na fazenda? Ô, coisa boa, também queria ir pra uma fazenda. É bom, né? Descansar um pouquinho assim, sem muito barulho. É isso. Coloca aí em primeira pessoa. Deixa eu te mostrar como é mais ou menos ainda, mãe. Aqui em primeira pessoa desse jeito, tá bom? Eita, se não é o Guilherme Zanuário. Bom dia, Guilherme. Tudo bem contigo? Bom dia, Nilson. Você é assim todo dia ou só hoje? Na verdade, eu sou assim todo dia, né? É, olha, pergunta aí o pessoal, cadê meus apoiadores, meus seguidores? Gente, eu sou assim animada todo dia ou só às vezes?
Bom, eu acho que sim, todo dia, né? Hoje eu tava bem animada, bem mais animada que isso, né, gente? Mas aí, assim, a vida é assim, né? Pra frente que se anda. Bom dia, Eric, bom dia, Guilherme! Eita, presente? Eu também quero presente. Cadê o presente? Me dê! Me dê! Ai, gente, quem não gosta de receber presente, né? Não! Bom dia, bom dia! Aqui, ô Thay, eu acho que depois que o Jack comprou a moto dele, ele foi embora com a moto. Eu acho que ele foi fazer viagem, sei lá, cara. Porque ele nunca mais apareceu depois que ele comprou a moto. Acho que agora deve estar só passeando, né? Tá certo ele. Uai, tem que curtir a vida, né? Não, gente? Bora de uma que mora. Ah, você mora aqui em Minas Gerais, conhece Juiz de Fora? Bom dia, Juscelino. Tá bom todo, querido? Bom dia, Eduardo, Adriel Lima. Eita, nós. Bora, Nilson. Bora, Rei Rei. Tudo bem? Rei Rei chegou, né, gente? Rei Rei, minha presença aí. Rei Rei, quantos dias? 8 dias. Só mais 8 dias e aí o Rei Rei completa 1 ano aqui com a nervosinha também, né, Rei Rei? Eita, nós. É, Nilson, a gente tem que ser animada, né? Não, se não for, quem vai ser pra gente, né? A gente tem que, sabe, tipo energia solar. Ai, peraí, eu não tô conseguindo explicar. Peraí, gente. Olha a minha comparação, tipo energia solar. Sabe, você tem que ter sua própria energia, sabe? Tipo assim, por mais que dependa do sol, mas aí você tá dependendo de uma coisa que já tá ali todos os dias, né? Bom, bora pra frente aí, né? Ai, ai, a nervosa tentando explicar as coisas é um negócio, viu? Oi, Vinícius, tudo bem contigo, meu querido? Bom dia, Marcela. Bom dia, Erisvaldo, tudo bem, meu queridíssimo? Bom dia, Cláudio Pereira. A modera, rapaz. Bora que bora, Adriel. Bora, Luciano chegando aí com a gente. Para o sinal do bom dia, bom dia. Ô, turminha nervosa. Ô, Fabiane, meu amor. Fabiane, minha linda. Obrigada de coração aí. Pelas 30 estrelinhas. Ai, eu não tô muito bem hoje, não. Fabiane, minha linda, obrigada, tá? De coração aí pelas 30 estrelinhas, obrigada pelo apoio, obrigada pelo carinho, você é maravilhosa, tá, minha linda? Obrigada de coração, simbora. Bora lá, gente, bom dia! Ah, bom dia, Marcos, é o Marcos chegando ali, bom dia, Marcos, tudo bem com você? Ah, pra frente sim, anda, bora. Marcelo, o nome desse job aqui, meu amor, é Euro Truck Simulator 2. Eu me enrolo todinha mesmo, Nilson. A nervosinha se enrola, sabe? Só um pouquinho assim, mas ela se enrola às vezes. Obrigada, meu querido Leandro, por compartilhar a livezinha da nervosa, tá, meu anjo? Bora devagarzinho aqui, gente. Sinal fechou, né? Eu não vou passar com sinal fechado pra vocês dizerem, nossa, Felícia, tá passando sinal fechado, né? Beleza, Felícia? Bora, Estéreo, pra frente que esse ano, meu querido. Bora, bora. Ei, Juscelino, não sei não, viu? De novo, Juscelino fica só pedindo beijo aí, rapaz. Bom, obrigada, patroa Fabiane, de coração, minha linda. Muito obrigada aí, tá? Pelas 30 estrelinhas, sabe que você ajuda demais a nervosinha, beleza? Então, bora rochar aí que eu vou rochar daqui, belezinha, belezinha? Bom dia, Estélio, seja bem-vindo. Gente, só. Oxe, meu. Ih, vendeu o Fusca, tá? Mentira, sério, não acredito. Olha só, né? Acontece, minha linda. Precisava, né, ô Thay? Se precisou, precisou, né? Bom dia, Diego. Bom dia, Caroline. Como está você, minha linda? Tá tranquila? Vai. Ih, rapaz! Vai! Aí, agora bora. Tá parando aí? Você atrasou hoje? Só um pouquinho assim, tá? Vendeu, chorou. Ah, tá. E acontece, tá? Acontece. Eu também sou muito apegada às minhas coisas, né? Eu também sou uma pessoa assim, tipo, muito apegada às minhas coisas. Então é difícil, entendeu? Você viu, eu não sei se você tá me acompanhando lá no Insta, mas eu doei umas roupas minhas que eu não tava usando mais, já estavam bem assim, sabe? Já estavam bem antigas. Oxe, tem aqui não, Felícia, vai pra onde? E aí eu doei um vestido meu que eu tenho ele há 12 anos, 12 anos. Eu comprei ele, eu sei lá, tinha 13, 14 anos, né, mais ou menos, né? Então tem 12 anos, mais ou menos. Cara, aquele vestido pra mim, nossa senhora. Eu doei, mas assim, eu fiquei olhando pra ele, nossa. Quanto tempo a gente viveu junto, né? Não, vestido.
É tipo isso, gente. Fala, Kaique, tudo bem, querido? Marajão, como é que você está? Foram 12 anos, sabe? E aí, Renê, beleza? Bora, Marcelo, tudo bem contigo? Apolo chegando aí, gente, obrigado. Todo mundo tá chegando em Fortaleza, sempre tá nervosa. Esses nervosos estão fortalecendo a nervosa. E aí, Fábio Henrique, tudo bem contigo, querido? Bom dia. Entende perfeitamente? Tá, então. Pois é, minha linda, é sobre isso, sabe? Ai, tudo minha abençoada, simbora. Bora que bora, Jaminho, Josefa, Fábio. Gente, também. Eu lembro que antes de comprar esse computador aqui que eu tenho agora, eu comprei outro. Eu tinha um computador bem antigo, né? E aí eu vendi ele pra ajudar a comprar as peças desse computador atual que eu tenho. E aí também foi a mesma coisa. Vocês acreditam que eu vendi depois que ele foi embora? Eu fiquei chorando. Porque foi um presente que eu ganhei de 15 anos, né? É o meu primeiro computador. E quando eu vendi pra comprar esse aqui, eu fiquei chorando. É sobre isso, gente. Eu sou muito apegada às minhas coisas. Mas assim, né? Bora, Pedro Henrique. Bom dia, João. Como está, meu anjo? Tudo bem? Bom dia, Júnior. Salve, Cleiton. Bom dia, Vitória Magalhães. Pedro Henrique, Antônio. Josefa aí com a gente. Bora, Josefa. Bora pra frente. Eita, minha Nossa Senhora. Pra frente se anda, hein? Vamos lá, pera aí, devagarzinho que se anda, né? Não, pera aí. É devagar ou é rápido? O que eu sei é que eu não sei, mas bora. Oi, Júnior, tudo bem contigo? Vai, o quê? Tá, quer dizer que temos aí uma queridíssima, é isso? Oi, Pedro Henrique, bom dia, Éder, tudo bem? Como é que tá as coisas? Bom dia, Marciano, tá beleza? Carlos Felipe. Vamos, Carlos Felipe, pra frente, querido. Bora que bora, Adenilson. Tá bem, meu anjo? Bom dia também pra você. Bora pra frente, chegando com a gente. Eita, nós, hein? Vai. Lá vem a sua Thay com esse negócio. De novo, hein, Thay? Olha, se não é o Hugo. Oi, Hugo Oliveira. Como está você, meu querido? Tudo bem? Bom dia, Hugo. Bom dia, Denilson! Vem com a nervosinha. Opa! Ô, barbeiragem! Bom dia, Marcos! Bom dia, Marcelo! Tá bom todo? Ah, não, gente, hoje tem jogo, é? Hoje tem jogo? É isso? Ah, tá, depois você me conta então as novidades, que eu tô sabendo de nada, né? Quero saber, oxi! Deixa eu só ver uma coisa aqui, gente, rapidinho. Lara, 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 lara. Oi, Robson, tudo bem? Eu tô bem, Hugo, obrigado por perguntar, tá? Bom dia, Aloysio, chega mais. Vitor chegou aí, bora, Vitor Campos, também com a nevozinha. Bora, turminha, bora, turminha. E aí, Diego? Ah, por que, Otai, que ele chama você assim? Oi, Patrick, bom dia, tudo bem? Salve, Vitor, vem com a nervosinha que bora pra frente. Eu não sou barbeirinha, ou eu sou barbeira? Bom, eu não sei, viu? O que eu sei é que é isso, a gente tá aí fazendo barbeiragem todo dia. Bora lá, turminha! Eita, olha o tamanho dessas longas estradas da vida. Nessas longas estradas da vida. A barbeiragem. Então eu digo. Legal, como assim? Uai! Oxe, meu! E a música? O Anderson foi tirar férias hoje a música, tá? O Anderson, vou botar um real de música daqui a pouco. Peraí. Ai, gente, vocês gostam tanto que coloco música? Deixa eu colocar então. Deixa eu colocar um real de som aqui pra vocês. Licença. Cadê? Oxi, fechou. Abre. Vocês estão ouvindo? Estão ouvindo o real de som aí, gente? Por que eu não consigo fechar? Cadê? Cadê a minha play? Minhas músicas? Ah, eu vou deixar aberto assim, ó. Aí, vocês estão ouvindo música? Tá
Tá um pouco embaixo, não tá? E aí, meu querido Severino, tudo bem? Tem o quê? Ah, tem barbeiragem, né, Fabiane? Ai, gente, tá ouvindo? Ok. Tá muito bom? Tá alto? Tá baixo? Tá suficiente? Bom, coloquei um reações, se tiver, vocês avisam, beleza? Fala, José! Tudo bem contigo, querido? Bom dia! Bom dia, bom dia! Ouvindo baixinho, muito baixo? Ai, ai! Se tiver muito baixo, aumenta um real! Bom dia, Felipe Carvalho! Tudo bem contigo? Como é que tá as coisas? Eita, nós, Fabiano! Você tá vendo aí, né, patroa? Agora dá pra ouvir? Beleza, ótimo! Bom dia, meu querido Aguinaldo! Obrigada, Aguinaldo! De coração aí por compartilhar. Beleza, Guinaldo? Então, muito obrigada. Pra frente que se anda. Bora, ih, rapaz. Eita, nós tem um cara aqui no meio do vinão. Oi, Rui Manuel. Tudo bem com você, meu amor? Como é que tá as coisas? Tranquilidade? Que isso, Robes? Que isso? Obrigada. Que isso, Jesus? Opa, nós chegando ali também, ó. O Aguinaldo. O Batista Souza. Eu quero saber sim, Thay, mas é claro, tu acha o quê? Que eu não vou querer saber. Logo quem eu. Ai, ai. Mas gostou do meu fone, Andrew? Gostou? Bonito, né? Eu também gosto muito dele. Vamos lá, gente. Ai, ai, por que não vai, minha nossa? Vai, ônibus, pra frente. Vai. Pera, devagarzinho, passamos aqui, gente, bora, bora. E aí, Mendes, tudo bem? Bom dia, como está você? Bom dia, Isaac, Marcelo, que turminha abençoada, simbora, turminha, pra frente com a nervosinha. Eu digo, Rei, o que, que você quer saber? Me diga o que você quer saber, que eu lhe digo, peraí. O que, que você quer saber? Ô, Rei, tu sabe que não é pra falar comigo em códigos, que eu não entendo nada, né, Rei? Aí o que é que o Rei faz? Ele vai lá e fala comigo em códigos. Rei. Oi, Mendes, bom dia, Gleison, tudo bem contigo? Vamos então, né, turminha abençoada da nervosa. Bora pra frente com a nervosinha. Chega mais um Sidney. Ih, rapaz! Ih, será que dá pra passar aqui? Deixa eu ver. Aí, ó. Foi. Bom dia, Estevam. Tudo bem contigo? Fala, Luan. Tá bom todo? Carlos Nunes. Bora, Jamile. Nome bonito. Como está, minha querida? Carlos Nunes. Obrigada, Carlos, pela exclamação aí no Notify. Valeu, galerinha. Exclamação Notify, lembrando pra vocês que aí ativam as notificações da nervosinha, beleza? Então é pra frente que se anda. Fala, minha senhora. Bora, Irã, vem com a nervosinha, que eu sou barbeira, mas nem é tanta coisa assim não, hein? Mais um real de som, Caterina. Ai, minha nossa senhora, lá vou e vocês pedindo pra aumentar a música. Deixa eu fazer aqui, deixa eu fazer a boa. Cadê meu? Cadê onde é aqui? Pera aí, gente, pera aí que eu tô tentando encontrar um negócio. Cadê onde é que aumenta essa música? Pera aí, gente, pera aí, eu acho que é por aqui, ó. Abri o mix aqui, deixa eu abrir o... Aqui, ó. Oxe, meu. Vê se aumentou a música aí, gente, por favor. Ou ficou igual? Espero que tenha dado certo. Aumentou pra vocês a música também? Só que ficou tudo alto agora. Oi, Pedrinho! Obrigada, Pedrinho, por compartilhar, meu anjo. Pera aí. Ih, rapaz, tá indo não. Vai, ônibus! Vai! Ô, minha Nossa Senhora! E agora? Ih, mas ficou tão alto. Não tô entendendo mais nada. Ai, lá vem vocês com esse negócio de roda de novo, né? Bora, Rafael! Bora, Charlino! Bom dia, Roberto dos Santos! Como estão vocês?
Vem que vem com a nervosinha, que eu sou barbeira, só que não é todo dia não, hein? Bom dia, Sadmar! Bom dia, Michael! Bom dia, José Edson! Me diz como é que você está agora, José Edson, beleza? Tranquilidade? Ó, oh, Thay conseguiu tirar aí, ó, 20 acerto acertado, hein? Ô, oh, Thay, aí sim, Thay. Pra frente que se anda, minha querida. Que isso, obrigada, obrigada. Eu acho que eu tenho que diminuir agora um pouquinho do volume do meu ônibus, tá? Ele tá muito barulhento agora, peraí. Peraí, só um realzinho. Oxe, meu. Essa cor fica bem em mim, obrigada. Uai, sou obrigada. Obrigada, obrigada de coração. Você é top, muito top mesmo, hein? Simbora, Tominha. Bom dia, Carlos! É, uai, você fica dificultando, né? Falando aí todo diferente, eu não entendo mesmo, não. Sinto muito, mas a nervosa ela demora pra entender as coisas. Bom dia, Jeff! Obrigadão em seguir, tá, Jeff? É nóis. Salve, Carlos! Bom dia, Alex! Michael chegando aí com a gente. Luiz Gabriel! Fala, Luiz! Como é que você está? Tudo bem? Alexandre já chegou falando que me ama, olha. Ilude não, hein? Ih, rapaz, o quê? Como assim o combustível acabou, gente? Ah, não tô acreditando, não. Sério? Será que tem alguma reserva de emergência aqui pro combustível? Eita questão. Deixa eu ver se tem algum lugar aqui. Ah, tem um posto ali na... Ah, não. A gente acabou de passar pelo posto. Não é à toa que eu acho que você... Por que que é o... Eu não entendi. Por que que é o... Givani, obrigada pela exclamação Notify. Eu tenho que dar a meia volta aqui, gente. Será que eu consigo dar a meia volta? Vamos dar a meia volta aqui que meu combustível já acabou, viu? Será que eu consigo voltar aqui sem... Pera aí, meu. Vai ter que ser agora, hein? Não, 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 não. É, não vai dar certo, não. Eu vou ter que usar... Ah, opa, pera aí, onde é que eu tô... É pra esse lado, tá no lugar. Gente, eu tô voltando aqui, tá? Pra colocar diesel. Porque o ônibus acabou o gás. Aqui, ó. Obrigada, José Edson, por compartilhar, tá, meu anjo? Valeu aí de coração. Aí, bora encher o tanque agora, porque esqueci total. Vamos lá. Bom dia, Jeff. Não deu muita diferença, não? Beleza. É, eu acho que eu sei o que é. Pera aí, ô Caterine, já vou ver se eu consigo ajeitar isso aí. Uai, o motor tá desligado não? Bala? Desligar o motor aqui. Vai! Ô, o motor fica ligando sozinho, gente. Paciência, viu, com a nervosa. Tá desligado o motor! Pera aí. Oi, Carlos Horácio, tudo bem contigo, querido? Bom dia! Tá só ligando o motor, gente. Paciência, tá? Isso é porque... Ah, beleza. Isso sabe por que é que tá ligando o motor? É porque... O meu pedal, ele fica acelerando sozinho, entendeu? Oi, Caio! Tudo bem? Bom dia, bom dia! Vou te lembrar todo dia que... Ah, Caio, com certeza, uai! Eu não tenho a menor dúvida disso, viu? Eu com certeza não tenho dúvida dessa informação aí, beleza? Bom dia, Paulo, tudo bem? Pera aí, gente, bora encher esse tanque aqui, quero ver se vai faltar mais gás aqui no caminho. O tanque de combustível agora está cheio, bora, gente. Vamos lá, agora bora, hein? Bom dia, Raul, bom dia, José, bom dia, Débora, como é que você está, queridíssima? Tranquilidade? Então, simbora, né? Bora pra frente, com a nervosinha. Ai, ai, José Edson. Tudo bem, querido? Obrigada, gente, pela presença, pela participação aí, hein? Eliakim. Nome diferente. Gostei. Cadê minha água? Tá aqui. Bebeu um gole de água aqui, né, gente? Faz bem. Uai, do nada, meu. Ai, Nossa Senhora. La, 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 la. Bom dia, José Souza! Opa, Rui Manuel, meu querido!
Obrigada, Rui Manuel, de coração, tá? Muito obrigada aí pelas 50 estrelinhas. O Rui Manuel fortalece a nervosinha. Obrigada, Rui. Obrigada de coração, tá, meu querido? Ajuda muito. Valeu, valeu. É nóis, Rui. Ai, nossa senhora. Pra frente sendo, turma. Show, show, show. Oi, Adonai, tudo bem? Bom dia. Como está você? Sérgio, Patrícia. Chegou mais Patrícia. Eu só queria saber cadê o café que eu tomei. Porque parece que eu não tomei café. Não, aí deu sono agora. Mais do que eu dormi. Ô, gente, sabe que eu fui dormir ontem? Era 9h30 da manhã. 9h30 da manhã. Beleza, Felícia. Com certeza eu fui dormir 9h30 da manhã. Não, gente, pera aí. Ontem eu fui dormir 9h30 da noite. Aí eu me acordei de 4 horas da manhã, né? Acordei de 4 horas, sei lá como foi que eu me acordei. Sei que eu me acordei, aí fiquei umas meia hora acordada e depois eu dormi de novo. Vai acordar, levanta agora, tá? Ah, tá. Eliandro, Luiz, Carlos, bom dia. Como assim, Carlos? O Carlos Horácio falou alguma coisa que eu não entendi, foi nada ali, ó. Obrigada, Jeff, por compartilhar, tá, meu querido? Um beijo pra vocês, saiba que ajuda demais a nervosa. Bom dia, Maria. Bom dia, Jarmison. Bom dia, Railson, Girlane, turminha abençoada. Ah, já tem, José? Ó, um beijo então pra você. Muito obrigada por ativar as notificações, tá, meu anjo? Então vamos pra frente aí, gente. Quem estiver chegando pela primeira vez, seja bem-vindo. Espero que vocês tenham um ótimo domingo, tá, gente? Acabou que eu esqueci de colocar hoje no título, mas espero que vocês tenham um domingo abençoado, que seja tudo bom, que seja bom demais, sou, entendeu? E muito obrigada, tá, gente, pelo carinho, apoio de todo mundo, beleza? Bora, Arlen, Antônio, Francisco. A Catarina tá aí, né? Porque se a Catarina não tivesse, eu só digo uma coisa, não digo nada. Tá todo dia aí essa modera, rapaz. Todo dia já tem mais de um ano, né? É sobre isso, gente. Bom dia! Railson Lima. Eu acho que é Lima. Talvez faltou ali, porque tá só Railson Lim. Acho que é Lim mesmo, né, gente? Bom, foi, né? Bora, Sidmar. Bom dia, tudo bem? Rapaz, mas eu tô ao vivo, como assim? O Nelson falou que gostaria de me ver ao vivo. Bom, eu tô ao vivo, não tô não? Eu acho que eu tô. Oi, Luana, tudo bom, minha querida? Tô bem. Como está você? Violência toda? Tá boa toda? Olha, Luana, fora os imprevistos, tá nervosa também, tá? Tá bem, gente, só... Bem demais, né? É isso. Hugo, beleza? Bom dia, o Arlisson. Tô bonita de amarelo? De amarelo? Ah, então tá bom. Se você diz, tudo bem. Amarelo, né, gente? Com certeza essa é a cor que eu estou hoje. Ah, o clima hoje tá agradável em Rondônia. Aqui também tá. Hoje tá um dia bem nublado, gente, não tem nenhum solzinho aparecendo de nenhum lado, mas eu acho que também não chove, né? Geralmente o dia fica assim, sabe, nublado, mas não costuma chover nem nada, só fica nublado mesmo. E assim, hoje não tá um dia frio, tá nublado, mas não está frio hoje, né? Até por isso eu tomei café, eu tava com um vestido normal, não tá frio hoje. Bom, pelo menos... Não agora de manhã, não sei de noite. De noite costuma pegar um friozinho maior, né? Ô, meu querido Diogo Rodrigues, meu amor, obrigadão por compartilhar, tá? De coração, muito obrigada pelo carinho, pela presença, pelo apoio. Obrigada, tá, Diogo? Obrigada, obrigada mesmo. Fala, Elton. Fala, Alan. Fala, Nelson. Tudo bem contigo, querido? Bom dia. O Diogo tá aí, né? Meu apoiador topzeiro. Diogo, Diogo. Gilane! Não acredito. Não acredito, é você, Zilane. Que saudade que eu estava de você, minha linda, maravilhosa. Ô, turminha abençoada, viu? Ô, Zilane, saudade de você, querido, tá tudo bem? Ô, nossa, era tão bom. Você lembra, Zilane, na parte da tarde, Zilane passava a live todinha aqui comigo, conversando e fazendo várias barbeiragens, né? Oi, Alan Souza, beleza? Qualquer dia aí eu venho à tarde também, tá, gente? Mas aí com outro jogo. Bom, ainda não sei, né? Tô ainda planejando esse mês.
Vamos planejar, né, gente? Não pode assim já sair fazendo, não. Tem que planejar e ver se pode dar tudo certinho. Até porque tem muita coisa. A nervosa faz muita coisa durante o dia. Hoje eu não vou fazer nada, porque hoje é domingo, né? Já fiz tudo na semana, fiz até ontem. Hoje eu só quero ficar, sei lá, no meu cantinho, sabe? Sabe aquele dia que você só quer ficar no cantinho assim, assistindo uma série, uma coisa do tipo? É o que eu quero fazer depois daqui. Vou almoçar, é claro, né? Bom dia, Robert Freitas, tudo bem? Bora, Gerson, bora, Henrique, Felipe Souza. Como é? Ah, que isso? Ah, tá falando do Hall, né? Beleza? Bom dia, Diogo. Como assim? E quem que tá, meu anjo? Oxe, Diogo, deixa de conversa. Bom dia, meu amor. Obrigada de coração pelas 10 estrelinhas, tá? Seu amorzinho, seu amor da negócio, tá? Não preocupa, não. Eu tava brincando, gente. A gente não pode brincar com o Diogo, que ele levou a sério, cara. Diogo levou a sério a minha brincadeira aí. Eu digo mais nada pra ele. E aí, Francis? Tá tão bonita? Eita, nem tô tão arrumada assim hoje, tô. Rapaz, olha só. Oi, Giovanni Costa, tudo bem, querido? Nem me arrumei tanto hoje, Giovanni, é conversa. Giovanni não, foi o Deni que falou, né, Deni? O Deni, oxente, a gente fala e a Feliz agradece a outra pessoa. Ai, é, deixa eu ver aqui, gente, rapidinho. Colocar rapidinho aqui, ó. Foi, coloquei. Ei, Jonathan, tá tudo bom? Bom dia, Jonathan Andrade. Bom dia, Nilson Júnior, chegando ali. Maria, Jonathan, vem aqui, fala comigo. Ah, já falou, né? Já falou bom dia. Oh, já falou ali em cima, mas tudo bem. Oi, Giovanni, como está você? Tranquilo? Eu tô linda de rosa, mas eu não tô de rosa não, gente. Oxe, meu, hein? Isso aqui não é rosa não, gente. Isso aqui eu acho que é lilás, não? Não? Ah, entendi, Diogo. Agora tudo faz sentido. Não, mas não se preocupa com isso não, meu anjo. Se eu só colocar aqui de meio dia, né? Pro dia ficar mais clareado. Eita, nós! Oh, deixa eu passar essa música também, gente. Por favor, tá? Cadê a música? Eita, questão aqui, achei. Cadê? Deixa eu passar pra próxima. Pronto. Passei já, passei, hein? Simbora! Agora sim! Oi, Isaac! Tá beleza? Tudo bem? Eu tô bem saudade, tá, Zilane? Obrigada pela presença, minha querida. Bora, Wilson! Bora que bora! Antônio com a nervosinha! Ei! Bora, Manuel! Tá beleza, Manuel? Fala, Danilo! Me diz o que você está fazendo agora, Danilo. Tá tranquilo? Saiu! Eita, pô, já tá com esse negócio de novo. Oi, Jaque, bom dia, Jaque. Tá tudo bem, querida? Bom dia, Alessandro. Bom dia, Antônio. Vem que vem com a nervosinha. Eu sou barbeira, mas não é todo dia, não, tá? Talvez só às vezes, uma vez no dia. Ai, meu nossa. O nome do jogo, Jaque, é Aerotruck, tá? Aerotruck Simulator 2, minha linda. Esse é o nome do jogo que a nervosa... Cara, eu tô falando muito bem, peraí. A nervosa tá jogando aqui hoje. Paulo André, bom dia, tudo bem contigo? Como está? Alessandro, vem que vem com a nervosa. Vale tomar o quê? Um café, né? Nossa, Diogo, deixa de conversa! Eu não brinco mais com o Diogo também não, cara. Caterina, o Diogo ficou com raiva. Bom dia, Alessandro. Bom dia, querido. Pra onde que eu tô indo aqui na viagem? É, eu não sei. Deixa eu ver pra onde é. Ah, eu não sei ler esse nome, não. Leipzig, o nome da cidade. É porque esse aqui é o mapa original. Aí o nome das cidades são um pouco diferentes de pronunciar. Bom dia, Francisco Carlos. Bom dia, Elcio, Paulo, Alexandre, chegando com a gente. Bom dia. Ai, ai. Pera aí, gente, passa pro outro lado. Obrigada, Diogo, meu amor. Obrigada de coração.
gratidão pela gentil estrelinha. O Diogo está fortalecendo a minha rodinha. Obrigada, Diogo. De coração, tá? Obrigada, meu amor. Ô, Diogo, peraí que eu acabei de fazer uma outra barbeiragem, viu? Ô, minha nossa senhora. Esse negócio de barbeiragem tá grande hoje. Tudo bem, Matheus? Como você está, querido? Obrigada, Diogo. Te amo muito, tá? Ih, rapaz, o negócio... Dá ré aí, meu. Eu tô calma, Francisca, é que meu ônibus não quer sair do canto não, sabe? É o meu ônibus que não quer sair do canto. Você tá fazendo barbeiragem? Tô não, que conversa é essa de barbeiragem? Nunca nem vi, né, não? Eu, barbeiragem, que isso, gente, barbeiragem? Nunca nem vi. Dá licença, viu? Fala, Matheus Nascimento, tudo bem, querido? Bom dia. Me diz o que você está fazendo agora. Oh, oh, oh. Bora, Jaque, vem com a nervosinha. Ah, não, Caterine, não era pra colocar ele lá, não. Ele não queria entrar, não. Ô, Diogo, não, tu vai... Beleza, meu Deus, beleza. Entendi, diferente esse nome. É, né, Gilane, é diferente mesmo. Diogo, obrigada, meu amor. Obrigada pela sua estrelinha, tá? De coração, muito obrigada pelo carinho, pelo apoio. O que você está fazendo agora, Matheus? Eu acho que você está comentando, né? Pois não era pra colocar, não, Caterine. Porque, sabe por quê? Pois é, o Diogo te enganou, Caterine. Não era pra você colocar, não. Ele acha que eu, é pra ele ficar no grupo, que eu tô com raiva, que ele não tá lá. Não tô, não, Diogo. Eu só queria brincar com você, meu amor, tá? Não fico, não. Ai, minha nossa. Você tá o quê, rapaz? Bom dia, Margarilda. Bom dia, Gilson. Tá bom todo, Gilson? Eita, que essa turma é abençoada. Lara, oh, Tadeu, tudo bem? Bom dia, patrão Tadeu, como está você? Livre e espontânea pressão, você fala, né, ô Caterine? Lá. Não vou, não. Eu não vou, não, que eu preciso. Deixa eu mandar uma mensagem aqui pra minha mãe. Mentira, não é pra minha mãe, não, tô mentindo. Brincadeira, gente. Tô mentindo. Cadê? Pronto, mandei. Não é pra minha, não. Pra minha mãe, não. É pro meu moderador, na verdade. Fala, Jefferson. Tecnicamente, sim. Oi, Pedro, tudo bem? Como está você? Seja bem-vindo, primeira vez por aqui? Oxe, Matheus, como assim? Bom dia, Herbert, Ederson, Emid, bom dia, tudo bem com você? Bom dia, Margarida. Ai, minha nossa senhora, tá brincando, peraí, deixa eu ir devagarzinho. Você tá andando só na primeira? Tô não, eu tô na segunda agora, por exemplo. Não tô na primeira, eu tô na segunda. Olha só, tá vendo? Tá vendo só? Vai fugir, eu não vou nada. Dionísio Batista, chegou Dionísio. Bora, Dionísio, pra frente se anda, meu querido. Vem com a nervosa pra frente. Chegamos nas 400 reações já. Que isso, que turma maravilhosa é essa, minha nossa senhora? Eu só queria dizer uma coisa pra vocês, viu? Não digo nada. Ah, Matheus, para! Deixa de conversa. Primeira vez aqui, Tadeu. Ah, patrão. É a primeira vez, né? De muitos, então. Esse jogo aqui, ô, Tadeu, esse aqui é o Euro Truck Simulator 2, tá? E seja sempre bem-vindo, tá bom? Obrigada aí, tá? É nóis. Lairon, desculpa, meu anjo. Falei que eu não tô diferente, né? Obrigada, tá, meu anjo? Valeu por compartilhar aí de coração com a nervosa. Aí, ó. Eita, Tadeu. Em 7 dias só, né? Só mais 7 dias e o Tadeu vai completar 1 ano aqui com a nervosinha. Obrigada, viu, Tadeu, por estar sempre me apoiando aí, tá? Fico muito grata de coração. Valeu mesmo. Ô, Dionísio, tá feliz? Coisa boa. Fico feliz com você. Como é que tá?
Como é que tá a sua queridíssima? Como é que tá ela? Tudo bem? A sua esposa? Espero que sim. Oi, Francis! Bom dia, querido! Como é que tá as coisas? Tá bem, anjo? Ó o Joel chegando aí. Vem mais, Joel. Vem que vem, meu querido. Pera aí, gente. Pera aí. Pera aí! Você é demais? Tá bom. Demais o quê? Tipo, barbeira demais? É isso que você tá dizendo? Tem uma grande chance de eu ser um pouquinho, viu? Uai, cadê os passageiros? Ah, é? Agora eu tô com os passageiros, não tava não. Esqueci de pegar os passageiros. Como é que eu vou viajar sem os passageiros, né? Não, Iron. Essa nervosa, digo nada, viu? Gente, até vou dar umas piscadinhas aí pra vocês. Eu peço desculpa, tá? É que eu tenho que ver como é que eu faço esse negócio pra tela não ficar piscando. Uai. Deixa eu só ver uma coisa. Pronto. Aê, agora sim. Ó. Oh. Se eu sou nervosa mesmo, um pouquinho, né? Dizem aí que eu sou. Será que a nervosa é nervosa? Bom, provavelmente tem uma grande chance. Deixa eu só colocar aí, prontinho, foi. Deixa eu chegar mais perto aqui, gente. Eu tô quase descendo lá embaixo, mas tô chegando, tá? Pera aí. Minha cadeira, gente, tá andando pra trás. Vai viajar comigo hoje, patrão Rafael? Tem coragem, né, patrão? Patrão, o que é patrão? É assim, tem coragem de andar com a nervosinha pra onde é que ela vai, né? Tudo bem, Valdeir? Bom dia, querido. Como é que você está nessa manhã de domingo, dia de descansar? Ou talvez não, talvez você trabalhe, né, durante a semana, ou durante o final de semana. Tipo, o patrão Rafael que tá trabalhando no final de semana e ainda tá trabalhando na parte da noite, né? É sobre isso, gente. Vai! Ih, ônibus, não tá querendo andar não, gente, meu ônibus. Pera aí, gente, pera aí. Vai! Deixa eu voltar aqui. Eu tô, Matheus. Tô combinando com a cadeira? Não, ai, tô. É o Cebola, viu? Combinar com a cadeira? E aí, Matheus Nascimento, tudo bem com você? Bom dia, Dionísio. Como é que você está? Tranquilo? Oi, Fabiana! Tá bem, minha linda? Bom dia, Francisco. Bom dia, bom dia, bom dia, turminha abençoada. Bora que vem com a nervosinha, olhar que bora pra frente que eu nem sou barbeirinha, talvez só um pouquinho, né? E aí, Matheus, tá bom todo? Como é que você está, beleza? Chega mais. Deixa eu beber água. E essa música é só assim mesmo? Pipi, deixa eu passar aí, meu. Ih, rapaz. Vai, vai. Tudo bem, Renato? Bom dia, meu amor. Tudo bem com você? Como é que você está? Tranquilo? Chega mais. Bora, Kevson. Bom dia. Nossa, hoje eu não tô de caminhão, não. Hoje eu tô de ônibus. Nossa, uai, mas é bom que ô Rafael, vou buscar você aí no trabalho, Rafael. Vou te buscar no trabalho, tá bom? Gente, vou buscar o Rafael aqui no trabalho e aí ele vai vir dormindo. Pera aí, Rafael, pera aí, patrão, chega mais. Eu sou paraibana e moro em Minas, ô Jaque. E aí, Luiz Mariano, beleza, querido? Bom dia, Naldinho. Naldinho compartilhando, valeu. Gente, obrigada pelas 400 reações, hein? Vocês estão assistindo topzera. Muito obrigada aí pelo carinho de vocês, tá bom? Obrigada também o Fábio ali, ó. Fábio não, perdão, Fabiano. Fabiano, seu coração agora é meu, hein? Ai, ai. O quê? Beleza, meu. Vocês brincam com a nervosa demais, cara. Não, não moro, Matheus. Eu sou de lá, tá? Mas eu tô morando aqui em Juiz de Fora, Minas Gerais. Conhece? Eu moro aqui, meu anjo. Rafael falou que não quer carona comigo, não, gente. Mas por que será, hein?
Por que que você não quer carona comigo? A Adri esmola bem, anjo. Eu tô agora chamando todo mundo de anjo, hein? Que é isso, hein? Alguém me segura, porque eu não sei porque que eu tô fazendo isso. Só quando eu começo a falar de um jeito, eu não paro, né? Ih, rapaz, beleza, Felícia? Faz a boa aí, Felícia. Toda hora que eu troco de janela, a minha tela pisca, né? Olha só, ó, troquei de janela, ó. Troquei de janela, a tela fica piscando, fica... Eu ajeito uma coisa e bagunço outra, é isso. Bora, Valdeci, meu queridíssimo. Vem com a nervosinha. Já vai? Oxe, que isso, Dionísio? Mas já tá cedo, meu anjo, tá não? Já vai? Eita, então quer dizer que hoje tem festa, né? Hoje é festa lá no AP do Dionísio. Pode aparecer. Eu vou e convido todo mundo, beleza? Chega lá, rapaz. Eu tô o quê? Romântica? Tá afim de um romance? Compra um livro, Matheus. Tá afim de um romance? Compra um livro. Se quer felicidade, vem me ver de novo. Mas se quer barbeiragem, se quer barbeiragem, não, Felícia. Abraço pra Dona Lucy, mãe da nossa queridíssima Thay. Bom dia, Douglas. Quem que tava te chamando de bebê, Rafael? Me fala. Ah, Matheus Nascimento, me poupa, vai. Bora, Juninho. Vamos que vamos, Juninho, com a nervosa. Vem com a nervosinha, vem que eu sou barbeira. Mas não é todo dia ou é todo dia, né? Eis a questão, né? Ah, pelo amor do senhor, né, o Francis? A internet lá não é muito boa não, Dionísio? Como é que vai fazer? Fala, Danilo, tá beleza, querido? Bom dia! Bom dia, Damião! Jânio, bom dia também! Daniel chegando ali, Juninho! Acorda, Juninho, que hoje tem barbeiragem! Ei, minha nossa senhora! Bora, David! Chega com a nervosa, David! Que é isso, meu? Ai, ai! Não, Luiz, tudo bem, você tenta de novo! Depois, tá? Tenta amanhã! Oi, Anne, beleza, minha querida? Bom dia, bom dia, bom dia! Bom dia, Zé, Pedro, chegando com a nervosa! Você vai mesmo que papão desse jeito aí, rapaz. Beleza, beleza, Matheus. E aí, Zé, tudo bem? Bom dia, Gabriel. Pedro Souza, bom dia, com alegria. E, ô, gente, eu tô quase caindo aqui da cadeira, vocês estão vendo, né? Ó, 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 só mais um pouquinho eu já vou lá pra baixo, ó. Olha como é que eu já tô aqui na cadeira desse jeito. Ai, deixa eu levar um carro, vai, gente. Ai! Pronto! Me levantei! Vou abraçar vocês. Pronto, fui. Bom dia, Dan! Voltei! Ei, negócio, viu? Eu? Ah, tá! Rafael, a música, né, patrão? Agora que eu lembrei que eu tava cantando a música. Entendi. Oi, Mário, meu amor, tudo bem? Bom dia, Mário. Como é que você está, queridíssimo? Bora, Mário, vem com a nervosinha, meu querido. O moço gentil chegou. Não, essa blusa aqui, Junis, ela é completa, tá? Ó, desse tamanho aqui tá ótima, tá? Essa aqui também comprei ela na promoção. Eu ainda com cupom, né? Porque a nervosinha tem que ser esperta, cara. Nossa, ô Rafael, você sempre trabalhou de dia? Aí agora que você começou a trabalhar de noite, é isso? Tudo bem, Daniel? Bom dia! Lara!
Ah, você cantando, Mari? Eu não vi você cantar, não. Pra mim, não foi uma música que você mandou lá no grupo? Não vi você cantar, não. Você cantou, foi? Oxe, como assim? Tu nem me chamou? Nem me chamou pra cantar junto com você, Mário? Que isso? Mas eu acordei assim, cantando, né? Inclusive, até postei lá no Insta que eu tava cantando. Aliás, eu postei cantando, rapaz. É isso. Verdade, essa blusa é da princesa. Que blusa? A minha? É que eu sou uma princesa, né? Só que não. A princesa do meu próprio castelo. Ai, ai. No canto de sempre, Dionísio. Lá, bora que vamos. Ai, eu já vou comer bastante. Hoje eu vou comer bastante. Você cantou lá no grupo? Eu não vi, meu amor. Eu não vi, não. Eu acho que foi depois que eu comecei a arrumar as coisas aqui, né, ô Mário? Aí quando eu começo a ajeitar as coisas aqui, não dá tempo pra ver lá no grupo, mas eu vou ver mais tarde, tá? Mas só dá uma olhadinha. Vamos fazer um dueto, Mário, cantar aí você? Mário, depois tu me manda o teu endereço no PV, tá? Eu já tinha pensado em te mandar essa câmera que eu tenho aqui guardada. Aqui, ó. Eu já pensei em te mandar faz muito tempo, tá, Mário? Mas aí eu sempre esquecia, né? Sempre passava pra minha cabeça e eu falei, rapaz. Ó, Mário, é essa daqui que eu vou te mandar, tá? Cadê? Ó, ela tem um negocinho, ó. Fala, Face, mas é claro que tem. Tá novinha, Mário. Eu usei ela. Eu não usava ela antes. Ela é legalzinha, tá? Ela tem esse negocinho de colocar aqui, ó. Também. Aí eu vou mandar pra você. Tá guardada agora, não sei onde é que tá. Eu acho que deve estar lá em cima do guarda-roupa, Mário. Aí eu vou mandar tudinho, o kit completo pra você, tá? Ela é boazinha, você vai gostar. Fala que não é das melhores, né? Mas ela é boazinha. Essa aqui que eu tenho aqui foi que eu ganhei do meu apoiador. Eu vou te mandar essa. Vou mandar pra você, Mário. É melhor que a que você tá usando agora, eu acredito, né? Com certeza. Então vai ficar melhor, suas lives vai ficar com uma imagem melhor, né? Aí é bom demais. Ihu! Oi, Francisca! Bora aqui, bora, Kaique, Ricardo Barbosa, bom dia, Elton, tudo bem? Aí tu me manda, tá, ô Mário, me manda que eu vou mandar essa semana agora mesmo, tá? Que eu já vou ter que. Eu vou na rua segunda, vou na rua terça. Ó, já dá certinho, já tem que ir na rua duas vezes só essa semana. Então vai dar certinho, que eu já passo lá no correio e mando pra você. Eu acho que chega rapidinho, né? Se brincar, já chega essa semana. Ihu! Vai! Bom dia, Patrícia! Tudo bem com você? Vem me buscar em casa! Oxe, mas menina, a gente quer dar carona, ainda tem que buscar em casa! Sua câmera você pagou R$29,90, Mário! Olha aí, como eu falei, Mário, essa daqui tá. Só quanto é que essa aqui tá custando, Mário, hoje? Eu olhei ali na internet, olha só, ela custa 300 e pouco. 300 e alguma coisa, 350, sei lá. Então é bem melhor, né, Mário? Quer? Oxe, Rafael, envia você, patrão. Oxe, que isso? Eu? Nada, tem não. Se tivesse, eu não ia te mandar, não, porque como é que eu ia pagar minhas contas? Mas eu te emprestaria. Ai, ai. Quem tem muito é você, patrão. Quem sou eu na fila do pão, patrão? E aí, Francisco, tudo bem? Bom dia, Angelita, tá beleza? Como é que tá você, suas filhas? Tudo bem? Mas é claro, Mário, é o mínimo. É que eu já irmão faz tempo, só que eu esqueci. Porque sabe o que aconteceu? Eu lembro que um tempo eu ia mandar, aí uma pessoa falou que ia te dar uma de presente. Só que aí eu acho que essa pessoa não te deu, né, de presente. Então eu vou te dar a minha, que é melhor ainda. Tá vendo? Tá vendo? Fala, Franci, tudo bem? João Paulo, bom dia! Obrigada, gente, que tá chegando. Vanderlei, obrigada pelo coração, Vanderlei. Obrigada, João, pelo joinha. Ó, o Rodrigo Amorim chegando aí, rapaz. Se não é o Rodrigo, que dia você vai dançar? Eu fiz uma dancinha e postei ontem, ô Franci, lá no Insta, tá, meu amor? É, o meu Insta é Felícia Fink. Pois foi, Mari. Então,
Só que aí eu não sei, eu achei que ele tinha dado alguma coisa, entendeu? Aí me passou pelo sentido. Aí como essa pessoa não te mandou, eu vou te mandar. Ai, ai, bora, bora, bora. Ok. Bom dia, Regiane. Vai vir me ver? Uai. Me venha me ver, meu bem. Eu tô todo dia a partir das 8 horas da manhã, tá bom? Todo dia. Ai, hoje, na verdade, eu comecei já era 9 horas, não era, gente? Ai, Jesus. Eu comecei hoje já era quase 9 horas, na verdade, porque houve uns imprevistos, né? Ai, eu ia começar 8h20, aí houve um imprevisto aí, quando eu vi já era 8h50. Val, amada, aconteceu isso tudo, foi. Ai, minha. Ai, ai, Mário, é sobre isso, né, Mário? Melhor assim, olha, Mário, uma coisa que eu digo pra você, meu amor, melhor assim, tá? É melhor assim. Ai, nossa, oi, Marcos, tudo bem, meu amor? Fala, Samuel Andrade, como é que você está? Tudo bem? Lá, lá. Cadê o Robert que não veio hoje aqui, hein, gente? Saudade do Robert. Lara, lara, lara. Vai dormir um pouco mais, gente? Dorme não. Brincadeira, dorme sim. Se tá com sono, dorme, né? Porque é melhor dormir agora do que... Ah, sei lá, se hoje você tiver de folga, pode dormir mais tarde também. Depende. Fala, Jean! Bom dia, Gilberto! Tá bom todo, Gilberto? Bom dia, Samuel! Como está, Samuel? Beleza? Tranquilo? Lá, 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 lá. E aí, Giovanni, tá bom? Oxi! Bom dia, oxi, Rodrigo! Obrigada, meu amor, pelas 6 estrelinhas! Obrigada, Rodrigo, de coração, fortalecendo a nervosadinha, então. Obrigada, viu, Rodrigo? De coração mesmo, ajuda muito. Eita, olha aí, ó. É, eu tô chamando o Robert, tô chamando. Adalto, bom dia! Obrigada por reagir, meu amor, tudo bem com você? La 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 la. Oxi. Catherine deixou o coração também, Catherine. Seu coração já é meu faz tempo, não, madeira? Catherine, cadê o Rune? Tá trabalhando hoje? Ai, Mário, Mário, Mário. É sobre isso, né, Mário? Bom dia, Cardoso. Tudo bem? Francisco, Bruno Ribeiro. O Mário mandou uma verdade. Aí é isso, Mário. Fazer o quê, né? Nem todo mundo aguenta a verdade. É sobre isso. Bom dia, Bruno. Tudo bem? Chega mais. Ah, Dailton, vem que vem. Ô, gente, eu acho que sobrou um restinho de café. Eu vou buscar o café. Vou buscar um real de café. Lá, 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 lá. Eu acho que eu vou buscar o resto do café. Que seja.
O quê, meu anjo? Você já comeu de manhã? Já um monte. Vou colocar assim, ó. Bom dia, Natan. Tudo bem, meu amor? Como é que tá as coisas aí? Tranquilidade? Bom dia, Sandro. Como está? Beleza? Obrigada, Maria Tereza. Obrigada pelo like. E aí, Sandro, beleza? Bom dia a todo mundo que está chegando aí agora. Deixa eu ver se eu fico aqui. Yuri, o nome do jogo é Euro Truck Simulator 2. Quase não falei, né? Pena que só tem essa xícara de café, acabou. Quem quer cafezinho? Quem tá chegando, chega mais. Bora, Lucas! Vai! Vai, vai, ônibus! Vem, Vicente! Ô, meu querido York! Tudo bem com você? Como está? Saudade! Bora um cafezinho, York! Como é que você está? Tá bom todo? Apolo, pelo amor de Senhor, meu bem, você não tá falando nada com nada, viu? Ó, eu não vou nem tentar entender, que eu não tô entendendo nada, beleza? Meu querido Romilson Neres, ô Romilson, um beijo, meu amor, obrigada de coração aí pelas 75 estrelinhas, tá? Obrigada de coração, ajuda muito, muito obrigada. Ô, coisa boa, hein, ó, tá bom demais. E você jogando uns jogos lá, legal, hein? Qualquer dia eu vou tentar trazer um joguinho diferente aqui também. É bom, né, ô, York, mudar às vezes um pouquinho. Enfim, saudades, tá? Abraço pra você, York. Tudo de bom sempre, sucesso, meu querido. Você merece demais. Bora, Fátima Lopes! Salve, salve, querida! Como é que tu tá? Beleza? Vai um café? Ah, então quer dizer que o Ronei tá trabalhando hoje também, né? É, ele tá bem dedicado, né não? Porque é domingo. Ah, então a mais a folga dele é a escala, né, ô Caterina? Então. Bom dia, patrão Hélio. Tudo bem com você? Como é que tá aí, Mossoró? Beleza? Bom dia, Fátima Lopes. Tá boa toda? Quase derramei o café. Tá tudo bem. E aí, Romilson? Tudo bem? Cadê o Chaves que parou de novo? Peraí, gente, eu coloco mais um realzinho aqui. Oxe, a música. Peraí. Deixa eu ver se agora ela fica, hein? Desculpa aí, gente. Obrigada, meu querido. Obrigada, York. Valeu de coração aí por compartilhar, tá, meu bem? Valeu mesmo. Ajudar muito. Obrigada, York. É nóis. Saudades. Ê, Franci, tudo bem? Como está você? Beleza? Bom dia. Bom dia, Michael. Ricardo Fernandes, tá bom também? E aí? Lara, Lara. Eu quê? Eu sou um sonho? Eu sou uma realidade. Ai, ai. E aí, Marcelo, bom dia, tudo bem? Lá, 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 lá.
Internet hoje tá fraca aí, né, o Thiago? Acontece, meu bem. Ah, é sobre isso, tá? Rapaz, já teve um tempo aqui que minha internet dava trabalho todo dia, sabe, Thiago? Todo dia eu ficava ligando lá, né? O que acontecia? Do nada ela, tipo, dava uma desconectada e depois ela voltava. Tipo, questão de segundos, só que pra mim não dava certo, entendeu? Porque quando eu desconectava, aí caía tudo, entendeu? Nossa senhora, eu ficava chateada. Oi, Renan, tudo bem? Bom dia, Alessandro. Como está você? Bom dia, Jeff. Como está? Bom domingo pra você também, viu, Maicon? Fala, Marcelo. Que bom, Catarina. Fico feliz por ele. Pois é, acabou. Acabou meu café. Já era. Só outra, né? É só outra. Tinha deixado um restinho ali. Porque já tava também tarde, né? Eu tava tomando café já fazia um ó tempo. Aí eu falei, mas rapaz, quer saber? Eita! Deixa eu frear isso aí, meu. Como é que vai a sorte? Oi, Robert! O que eu comi hoje de manhã? Foi pão. Comi um pão com manteiga e comi um daqueles queijinhos, sabe aqueles queijinhos polenguinhos? Que é um queijinho que ele vem num pacotinho quadrado, pequenininho, sabe qual é, né? Pronto, foi um daquele com pão, com manteiga e café, foi só isso. Só, né? gente, bora, Robson, tudo bem? Bom dia! Bom dia, José Maciel! Oi, Robert! Tava com saudade de você já. Lá. Uai, Renan. Boa sorte. Espero que dê tudo certo, tá, meu anjo? Mas você não já é? Ai, só de você jogar você já é, né? Domingo! Bora, Eduardo. Ellen, Cristina. Feche os olhos pra não ver passar o tempo. Sinto falta de você. Eita, Leandro, lá vem o Leandro com a azuca dele. Beleza, Leandro, mais uma música pra nervosa cantar aqui, né? Então vem, que eu conto os dias, conto as horas pra te ver. E eu não consigo te esquecer. Ai, gente, lá vem. Leandro, é isso, Leandro. Já tava até esquecendo a música e o Leandro vem e me lembra. Cada minuto é muito tempo sem você. Ai, ai. Eu tô bonita, Michael. Obrigada, meu querido. Obrigada. Você não tem PC, não? Oh, minha Nossa Senhora. Acontece. É assim mesmo, tá bom? E aí, Tamar? Não é hora do almoço ainda, não? Quero comer. Oxe, meu. Ai, ai, turminha. Lá. Oi, Robert, tá bonitão, né? Ai, ai, ai. Se tem o quê? Uma passagem pro meu coração? Não tem, não. Meu coração está fechado para paixões. Brincadeira, meu amor. Tá? Oxe, nós. Paixão eu tenho muito, meus apoiadores são minhas paixões, né? Pensa aí. Mas sabe quem é meu amor de verdade? É meu trabalho. Bom dia, Ivanildo! Você mora lá em Itapeva, São Paulo. Seja bem-vindo, querido. Bora pra frente, bora, Robson, chegar mais. Então vem, que eu conto os dias, conto as horas pra te ver. Ô, Leandro, eu não consigo te esquecer. Ai, Leandro. Digo nada, patrão. Ai, ai. Melhor que isso, só muita coisa. Amanhã é outro dia, Felícia. Bora pra frente, Felícia. Se anima. Oxe, que entrega diferente. Gostei. Que entrega é essa? Dispositivo de high tech?
interessante. Vocês estão vendo? Olha, que interessante. Dá pra vocês verem? Não, né? Dá! Olha, que legal essa entrega. Nunca vi. Então, vem. Bom dia, Marques. Tudo bem? Jurava queria falar que era eu o quê? O que eu queria falar que era você? Eu já nem sei mais o que eu tô falando. Bora, Robson, bom dia! Então vem, que eu conto dias, conto as barbeiragens pra te ver. Eu já não sei o que eu tava falando depois de antes daqui. Não, pera, depois não, é antes daqui. Lá vai! Mudou a foto, Marques? Eu acho que esse aí é outro perfil, não. Deixa eu ver. Porque tá com um nome diferente também. Deixa eu ver, cadê? Alô, Marques, cadê? Cadê você? Marques Oficial, é outro perfil? É outro perfil? Então vem. Ô, Robert! Oi, Lucas! Tudo bem? Bom dia! Bom dia! Tô com fome. Não tô não, brincadeira, bora. Potato! Hoje a potato tá diferenciada, sabe? Ai, ai! Chega, Apolo! Chega, meu irmão! Para com esse negócio aí, Apolo! Ô, Nossa Senhora, hein? Brincadeira. Mas para. Sério. Sai de manhã, Jane. Eu tô todo dia a partir das 8 horas da manhã. Ah, não. Começou o Robert também com isso. Ai, minha Nossa Senhora. Mas sabe de quem é a culpa? É minha, que foi eu que comecei com isso no começo. Agora vocês não param mais, né? Ah, beleza. Tranquilo. Pra frente que se anda. Quem me viu cantando hoje, hein? Cara, eu já amanheci cantando até lá no Insta, cara. É, Apolo, é pra lá que tu vai. Tu percebeu no ar? O quê? Feliciano, se comprar o celular, não mudava foto. Aí depois que eu comprei o celular novo, né, Mário? Aí agora eu só vivo postando vídeo, foto. Agora eu só vivo postando um monte de coisa, né, Mário? É o poder do celular novo. Mas eu vou falar pra você que não é só isso aí, não, viu? É muita coisa envolvida. Eu não aguento mais vocês mandando rol toda hora. Não aguento mais. O que que você percebeu aí no ar, ô Potato? E aí, Lucas, tudo bem? Bora fazer algo, bom dia. Então, vem. William Amaral, vem com uma nervosinha. Bora, William. O Robert tá on aí. Essa música tá tocando faz uns 10 anos. É muita coisa envolvida, entendeu? Não foi só o celular que me fez, tipo, ficar postando as coisas, entendeu? É isso. É que a nervosa hoje ela tá um pouco chateada. Mas eu tô bem, tá? Eu tô bem, Maio. Eu tô bem, tá? Oi, Théo, tudo bem? Como está? Ai. Tá tudo bem hoje. Tá tudo tranquilo, tá? Eu sou assim, gente. Eu não consigo esconder os sentimentos, não, sabe? Mas bora pra frente aí, ó. Ai. Feliz hoje. Bom dia, Murilo. Como é que você está, meu amor? Bom dia, Márcio Caetano. Tá bom todo. É sobre isso. Pera aí, Robert.
Albert, deixa eu me concentrar. Eu sou mesmo, Paulo. A nervosinha, às vezes, ela é um pouco assim, sabe? Bora! Bom dia, Márcio! Bom dia, Rian! Tudo bem? Bom dia, Vanderlei! Como está você? Lara! Bom dia, Theo! Acho que eu vi o Theo aí, viu? Acho que ele falou comigo, mas eu esqueci de responder. Theo, tu é tão talentoso, Theo. O Theo é muito talentoso, cara. Ele faz uns reels top. Abriu uma torneira aqui no meu olho, foi? Foi, Robert. Abriu uma torneirinha aqui no meu olho. Ai. Para aí, viu, Mário? Eu não tô chorando, não. Pera aí, gente. Calma aí que eu tô voltando, tá? Deixa eu só me concentrar aqui. Eu tô me concentrando. Paciência, gente. Paciência. Eu tô voltando, tá? Pera aí. Eu sei que vocês não estão vendo eu, mas eu tô aqui, tá? Pera aí, pera aí. Calma aí. Ai, ai. Eita, nós. Lara, lara, la, la, la. E bora para frente. Bom dia, Silas! Como é que você está, meu querido? Beleza? Já, já eu vou. Pera aí, gente. Pera aí. Esse negócio desse. Ai, gente, bora. Bora, Marcos Pires. Tudo bem, querido? Bom dia. Ai, vocês me fazem do Rio é o melhor, gente. Pera aí. Oi, Luan, tudo bom? Sou. Como é que tá tu, homem? Beleza? Lara, lara, lara. Eu tô... Oxi, ô, Anderson, não precisa não, Anderson. Tô bem, Anderson. Não fica preocupado com a nervosinha. Eu tô bem, rapaz. Oxi. É, só tô chateada, mas eu tô bem, tá? Pera aí. Pera aí que eu já volto normal. Amanhã. Ai, ai. E aí, Jefinho? Obrigada por reagir, Jefinho. Você é o cara, cara. Você é o cara. Lara, lara, lara. Devagarzinho. Deixa eu beber um gole de água. Tão com água, né, gente? Faz bem. Faz bem pra saúde. Bom dia, patroa Jennifer, maravilhosa da minha vida. Como é que tá? Eita, minha garrafa tá derramando água, ó. Ai, digo nada, peraí. Ixi, Fábio, um jatinho por dia? Como assim? Bom dia, Ismael, beleza? Bora, Júlio, bora, Jennifer, Caroline, patroa topzeira. Como é que tá? A patroa já chegou. Vem que vem cá, né? É não. Ai, ai. Uai, Robert, mas você não tem não?
Bora, Júlio César, tudo bem, querido? Bom dia. Eita, minha Nossa Senhora, peraí. Bom dia. Olha o Robert, não, olha o potato, cara. Uma amiga pessoal pra todos nós, Denise. Como é que você tá, meu amor? Tudo bem? Não sei se eu já falei com tu hoje. Tô falando agora, viu? Pera aí. Deixa eu ver aqui. La, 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 la. Bom dia, Francisco Feitosa. Eu digo é nada, nem eu. Eu tô aqui, Francis. Tô aqui, rapaz. Oxi. Porque você é legal, Robert. Você é top, patrão. Beijo coisa. Beijo coisa. Eu falo isso porque é verdade. Você é legal. Bora, Fabrício, com a gente. Oi, Francisco, Fabrício, Fernando, chegando, bom dia. Eita, rapaz, é tudo com F. Cadê? Eu tô aqui, ó. É que você não tá me vendo, mas eu tô aqui, viu? Pera aí. Hoje tem café? Tem não. Acabou, Benilson. Acabei de tomar o restinho do café, você acredita? Tomei foi todo o café. Sorria, Felícia. Mas eu tô sorrindo. Olha eu sorrindo aqui, é com sentamento. Ai, ai. Ai, obrigada. Obrigada, Mário, de coração. Você é top demais, Mário. Roda a sorte. Ai, Apolo. Você só podia ser o Dionísio mesmo, viu? Tá vendo? Ele tem um sobrenome dele. Na verdade, o outro nome dele é Dionísio. Igual o Dionísio apoiador. É sobre isso mesmo. Felipe, bom dia, João. Bom dia. Bom dia, Tainan. Tá bom todo? Lá, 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 lá. Oh, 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 oh. Eita, minha Nossa Senhora. O quê? O açúcar tem café assim. Não, pera. Como assim o açúcar tem café, né, gente? Como assim o açúcar tem café? Não é o café que tem açúcar, não? Eu falei um pouco diferente aí, tá? Café, açúcar. Oi, Gustavo, tudo bem? Eu nem comi mais empadão, sabia? Mas faz tempo que eu não como empadão. Tô com vontade de comer hoje. Vou comprar um hoje. Só porque deu vontade. Mas eu queria mesmo hoje ir na churrascaria, mas eu não vou não. Vou nada. Até tava animando ir, mas vou mais não. Desanimei de ir na churrascaria. Vou ver se eu comprar um empadão, já tá bom, né? Empadãozinho é tão bom. Gente, eu não sei porque que as músicas não tão rodando, entendeu? Oi, GV, tudo bem? Como está? Gustavo, bom dia, William, chegando ali com a gente, James. Constantines também chegou. Bora, Constantines. Eita, nós, tava com saudade. Ah, Francis, olha só, né? Mas, rapaz. Ai, que saudade. Ai, que saudade, né? Ó, o Jefferson chegando aí, rapaz. Também tá sempre aí com a gente. Bom dia, Cleverson. Se decida, vai ou não vai? Eu não vou, não. Hoje não. Mas eu vou. Só que não vai ser hoje, entendeu? Bom dia, Tarlis. Tudo bem? Bom dia, bom dia. O que? Ai, que susto, minha nossa. É só a cortina, Felícia. Oxe, meu. Que susto, nossa senhora. Felícia do céu. Ui. Tem barbeiragem essa noite, viu? Ah, é, Francisco. Agora você tá melhor porque tá me vendo. Ô, oh, coisa boa, né, não? Só de me ver você já fica feliz, então. Ô, oh, é nóis. Bora, Kaique, vamos pra frente, chega mais. Se você tá bom todo, nós também tá, né não? Pera aí, gente, deixa eu colocar aqui, ó. Ei,
Ai, ai. Opa, errei. Agora sim, hein? Eita, nós. Se hoje não vai, nem amanhã vai. É, hoje eu não vou tão. Amanhã talvez sim. Amanhã eu não vou também não. Vou ter que ir amanhã, talvez. É bom em dia de semana mesmo, sabe, Robert? Sabe por quê? Porque durante a semana vai estar vago. Eu acho não. Eu tenho certeza que hoje deve estar cheíssimo lá, entendeu? Também, né? Mas não é bem por isso, não. Você sabe, né? Oi, Nor. Tudo bem? Good morning. Eita, vai. Vai sim, Mário. Mãe vem final do ano me ver. Vem sim, com certeza. Vem minha mãe e meu irmão também vem, tá? Vou sim, Caterine. Obrigada. Obrigada, Caterine. Você é um anjo, minha linda. Obrigada por me apoiar sempre. É nóis. Oi, Kaique. Bom dia, tudo bem? Bom dia, Ellison, Alexandre, chegando aí com a nervosinha pra frente. Meus gatinhos estão ótimos, Anderson. Inclusive, quando eu comecei hoje a live, eu não sei se vocês viram, mas quando eu comecei hoje, eu tava com a Janinha, né? Eu não sei se a foto ficou com a Janinha, deixa eu ver. Eu acho que ficou, né? A Janinha, ela é tão fofa, né? Ela não é muito assim, sabe? Ah, tá. Cadê eu que eu não tô me vendo? Achei. Achei! Ah, beleza, poteitinho. Meu irmão parece comigo, Mário? É o que dizem, né? Você tirou, Mário? Que legal! Não dá pra ficar agora? Deixa eu ver se dá. Ah. É, eu fiquei com a Janinha, né? Acho que foi isso. Que foi, Pateito? Não, mas eu quero. Sabe por quê, Robert? Porque eu falei que era no meu aniversário, entendeu? Aí eu não fui. Fala, Janinha, beleza? Eita, nós, bora, Miguel, tudo bem? Tudo bem, Januário, bom dia, tudo bem? Cansei essa aqui, pera, deixa eu passar essa música, viu? Cadê as músicas? Alô, som. Achei. Coloca essa. Pronto. Sim, Anderson, sim, eu também mostrei de manhã. A Jana é fofinha, ela só não é muito fã de câmeras e também ela não é muito fã de ficar no colo, não, tá? Só se ela quiser. É tipo isso, só se ela quiser. Mas geralmente ela não é muito fã, não. Oi, Luiz, tudo bem? Você deu sinal pra entrar aqui no ônibus? Desculpa, eu não vi, meu anjo. Manda de novo o sinal aí que eu... Tudo bem, Robson? Bom dia. Fala, Juan, beleza? Posso? Ai, Mário, que isso, meu amor? Obrigada, Mário, de coração, tá? Obrigada por sempre me apoiar, ó. Ezequiel, pode vir, tá? Pode entrar aqui no ônibus agora. Ah, não, assim, ó. Hoje é domingo, né? Amanhã já é segunda, graças a Deus. Lá. Oi, Dinarte de Portugal. Bom dia, Dinarte, tu não sabe de nada. Eu conheci outro Dinarte de Portugal. Agora temos dois Dinarte de Portugal. Ei, minha querida Neide Carvalho. Como é que tá hoje, querida? Bom dia.
Amanhã é sábado, armaria, né? Sábado de novo, não. Sábado de novo, não. Amanhã é segunda, vira e estudar bastante. Também é dia de ir pra rua amanhã. Tem que ir na rua, oi. Amanhã e depois da manhã eu vou na rua. Oi, Wesley, tudo bem? Bom dia. Ezequiel. O Ezequiel falou que vai ficar lá em Rondônia, vixe Maria. Ô, oh, Ezequiel, então se prepara, que já pode pegar o travesseiro e dormir, porque vai demorar pra gente chegar lá em Rondônia. Bom dia, Fred, Juninho. Tá com fome, Lucas? Eu fiquei entendendo aqui, deixa eu ver. Quem é que fica rindo esses comentários de vocês, hein? Deixa eu olhar, deixa eu ver as... Vocês, viu? Vocês. Vai fazer compra? Não. Eu vou comprar umas coisas, porque também não tem... Tá sem mistura aqui em casa. Mas eu vou por causa de outra coisa que eu já tenho que ir, entendeu? Que já tá marcado. Silêncio, bom dia! Eita, a Paula não para, né? Você vai tomar café ou vai dormir agora, ô potetinho? Eu tô bem, Juninho, você tá bem? Fazer compra, entendeu, Robert? Eu vou passar no mercado pra comprar alguma carne que acabou. Tem feijão, tem arroz, mas não tem carne, entendeu? Só isso, mas entendeu? Eu não vou pra rua pra ir no mercado, entendeu? É diferente, Robert, não é a mesma coisa. Oi, Wagner, bom dia. Bora, Ferreira, bora, Wagner. Bom dia, tudo bem? Bom dia, Cauã, Gustavo, tá bom? Dançou. É rosa, não, é lilás, não, essa cor? Gente, qual é a cor da minha blusa? É rosa ou é lilás? Não! É lilás ou é roxo? Rosa ou lilás, beleza, Felícia? A minha blusa é roxa ou é lilás? Responda. Pra mim é lilás e pra vocês. Tô esperando a resposta, viu? Respondam. Essa blusa é roxa ou lilás? Oi, Thelma. Bom, eu acho que é lilás. Acho que roxo seria mais como puxado pro azul. Eu não acho que essa cor seja puxada pro azul. Entendeu? Juninho falou que é roxo. Fala, Ezequiel, beleza? Beleza? Tranquilo. Oi, Wilker, bom dia. Você acha que é roxo? Então é eu que não, que tô perdida nas cores, né? Pera aí, deixa eu olhar pelo aqui. É a mesma cor que tá aparecendo aí pra vocês. É lilás, né? O Francis falou que é lilás. Não sei, gente. Pra mim é lilás também. Roxo é mais puxado pro azul, sei lá. Vou nada, Mário. Não posso. Esqueceu? Esqueceu, Mário, que eu não posso. Ai, ai. Eita, nós. Vocês estão sabendo das coisas assim. Estão sabendo das cores igual eu, né? Tô vendo aí, rapaz. O Anderson falou que é, né? Thank you, Jacob! Good morning! Good morning! Morning! Sei lá.
You look nice. Ei, Johnny, bom dia. La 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 la. Fala, Guilherme, bom dia também, seja bem-vindo. Só ajeitando o cabelinho. Pra você é lilás também, Mari? Então é nóis, Mari. Tô confiante que é lilás também. Eita, que chegou meu querido Valdo. Isso não é... É verdade. É verdade, Robert, isso não é mesmo, não. Sim, Marcos, é isso que eu ia dizer. Que é isso, que você tá pela uma página, né? Pela sua página. Agora sim, vou seguir sua página, peraí. Peraí! Cadê? Cadê Marques? Marques? Segui o Marques agora. Pronto. Agora sim! Bom dia, Delcio. Robert, quer mistura pra você, não é carne, não? Mistura, carne. Entendeu? Pra misturar com arroz e feijão. Aí é mistura. Eu não sei o que é pra ir, não, viu, Mário? Ai, ai. Roxa é a cor mais forte do penhasco. Ela é puxada pro azul também, né? Essa cor não é puxada pro azul, não é puxada pro rosa. Se você pensar, olha o rosa. Parecido, não é? Então, acho que é lilás. Se não for, não é. E aí, Edson, beleza? Obrigada, Valdo. Eu tô... É. Fala, Ivan, tudo bem? Lá, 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 lá. Oi, Júlio. O fone... Não, eu sei que o fone tá diferente da blusa. Eu tô falando que ele é um pouco rosa, entendeu? Como a blusa... Não, pera. A blusa é um pouco rosa, como... Como fone. Mas eu sei que não é a mesma cor, entendeu? Eu não, Francis. Eu não sei não, Francis. Sei lá. O que que você tá falando? Pra frente, né? Pra frente, olha, eu tô falando direitinho hoje, além de tudo, né? Pra sempre é muito tempo, Francis. E aí, Juliana, beleza? Ai, ai, Mário. Não, não tô no Eldorado não, Fábio. Esse aqui é o mapa original do jogo. É, o nome da minha empresa é Nervosinha Transportes. Isso mesmo, gente. Nervosinha Transportes. Eu vou ouvir, Mari, vou ouvir você cantando sim, pode deixar comigo, viu? É isso. Bora, Yuri, bom dia. Que nome lindo. Qual o nome, mensageiro? Que é meu querido Leandro, né? O bom é que eu já sei. Ah, 2023? Eu não sei não, Gabriel. Oh, vamos continuar em 2022 por enquanto? 2023 chega aí, né? Depois nós... Ai, ai. Onde é? Ah, passei direto. É aqui, ó. Não, carrinho, não faz isso, não. Tudo certo por aí, Johnny? Deixa eu tirar aqui.
É, nervosinha transporte, isso mesmo. Ah, tá. Agora que eu pensei que eu consegui entender o que você tá falando. Ah, agora que eu entendi, né? Entendi, Leandro. Agora que eu entendi o que você disse, nossa senhora. O nome da minha empresa, né? Nervosinha Transporte. Pois é, gente. Depois vocês contratam aí, hein? O número é 40028922. Liga já e pede aí, ó, o transporte da sua carga. Brincadeira, gente. Cadê? Eita, nós. Bora, Fábio. Ah, tá falando nisso do ônibus, ô Fábio. Ah, tá. Esse ônibus aqui é que assim, veio nesse ônibus que eu comprei, entendeu? Por isso que eu vim com ele. Eu achei bonito, aí eu vim. Parece um presente. Ai, gente, peraí. Bom dia, Fernando, beleza? Agora faz sentido? Eita, nós, turma. É o quê? Oh, vocês são demais, viu, turma? Oi, Wagner, tudo bem com você? Bom dia! Tudo bom? Tudo bom? Bom dia! E vem que vem com a nervosinha. Deixa eu ver se fica verde aqui, gente. Bom dia, César. Fica verde o negócio. Aí, agora sim, bora entregar os passageiros. Lara, obrigada, mensageiro. Obrigada por compartilhar, hein? Cadê a música, hein? Ih, rapaz, saindo não, peraí. Deixa eu colocar a música aqui, gente, no real de sono. Tão ouvindo? Tá passando, não. Eita! Ah, se você agora passou, foi tudo, né? Começando agora, mais uma livezinha da nervosinha. Não, pera. Já, Robert, eu já vou, meu amor. Vou. Ah! Eu já vou, mas amanhã eu tô de volta, não é não? Pensa nisso. Pensa em mim. E aí, Vinícius Silva? Ah, turminha. Lá, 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 lá. Gente, obrigada a todo mundo que veio aqui. Obrigada pela participação, pelo apoio. Hoje a nervosinha vai terminar mais cedo, tá? Só vou fazer 2 horas hoje, mas eu prometo que amanhã eu venho a partir das 8 e faço 3 horas, tá bom? Amanhã é outro dia. Enfim, gente, obrigada a todos que vieram aqui, tá? Obrigada, Robert. Obrigada, Mari, pelo apoio. Obrigada aí, Caterine. O Jonathan que também veio aí. Obrigada, Jonathan, Gabriel. Obrigada, tá, gente? Obrigada aí pelo carinho com a nervosinha. Valeu, Mari, de coração, todos vocês, tá? A nervosinha já vai. Amanhã eu garanto vocês que eu estarei bem melhor que hoje, tá bom? Ó, um beijo pra todos vocês. Obrigada pelo carinho, pela atenção, tá? O Senhor abençoe vocês, tá? Vocês são, ó, tudo. É sempre uma honra estar aqui com vocês, beleza? É isso, gente. Amanhã eu tô de volta, tá bom? Beijo, fui.